Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos.